Bom dia para todos. Antes de iniciar o nosso estudo da manhã, eu pediria a permissão dessa casa de fazer, no tempo correto, uma propaganda política. Eu, hoje de manhã, estava tomando café no hotel e eu assistia um documentário, pedaço, porque um documentário do Globo News sobre um trabalho na BR-101. Um repórter viajou do Rio Grande do Sul ao Rio Grande do Norte, vendo e conhecendo a realidade. E, num determinado momento, em Sergipe, ele, fazendo visita a uma comunidade próximo ao Rio São Francisco, ele conhece uma escola, onde tem uma menina extremamente esforçada, com medalhas, que trabalha para ajudar a família, muito novinha, e o pai, um pescador. E ele pediu para poder ir à casa dela para conversar com eles. No dia seguinte de manhã, ele conversa com ela, ela mostra a casa, e o pai chega, uma pessoa muito simples, e ele vai conversando, perguntando o que ele faz, como faz. E, de repente, ele pergunta, que o pescador diz que ele trabalha para uma pessoa que aluga o barco, aluga as coisas, e a gente imagina como é que é esse aluguel. E ele pergunta para o pescador, e eles aqui te tratam com dignidade? O homem olha de uma maneira muito estranha e vira assim, eu não sei, eu não conheço essa palavra. E você vê que não era o conhecer político, era não conhecer essa palavra. Nós estamos aqui no meio de pessoas que têm cultura. O Brasil só muda com a educação. E a gente precisa pensar que nós temos um voto para dar. E a gente precisa transformar o nosso voto em dignidade para essas pessoas. Vamos pensar seriamente nisso. Nós vamos falar aqui hoje de manhã, exatamente numa linguagem diferente de ontem. Eu fiquei falando muito sobre doença, e hoje eu vou falar sobre doença do ponto de vista espiritual. Dentro da abordagem, nós temos, dentro da associação, esses dois livros, o livro Doenças ou Transtornos Espirituais, que dá o título, foi um seminário. Né? A gente sonhava muito, né? Já não teve a oportunidade quando o sonho nos veio, que o Chico pudesse estar com saúde e saúde mental, porque na época ele já estava tendo dificuldades, lapsos às vezes, que a gente pudesse fazer um trabalho com ele sobre a obra de André Luiz, nos casos que André Luiz apresenta, vinculando medicina e espiritismo. E isso não era possível, e um dia de manhã eu acordei e pensei assim, né, não foi alguma coisa durante a noite, por que não estudar a obra de Manuel Filomeno de Miranda? Que hoje eu entendo por que isso, porque ele é, talvez, um dos maiores expoentes no mundo espiritual que nós temos acesso no tema mediunidade e obsessão. E, para que a gente pudesse fazer isso, eu sei que eu teria que organizar as coisas dentro de uma agenda muito fácil, que é a agenda de Divaldo. E eu liguei para ele e falei com ele, Di, a gente está precisando, a gente queria fazer um trabalho desse, a gente pode contar com você?
ele virou e falou assim, mas o que eu vou fazer aí com esse monte de médico? Eu falei assim, você vai fazer o trabalho do atendente fraterno, você vai falar no aspecto espírita dos casos que vão ser estudados. Ele aceitou, e nós fizemos um seminário no salão da reitoria da Universidade Federal de Minas Gerais, onde médicos, psicólogos faziam estudos de alguns casos dos livros de Manuel Filomeno, e Divaldo fazia apresentava as questões do ponto de vista espírita. Então, esse livro é a primeira vez que tem um texto escrito por Divaldo. Anteriormente, as obras eram só psicografadas. E foi um trabalho muito bonito, muito rico, e nós, então, resolvemos transformá-lo em livro. É uma obra muito interessante. Esse outro livro, O Homem Sadio, Uma Nova Visão, por acaso, eu encontrei aqui a primeira edição, que é fininha, porque esse é um livro histórico. Esse livro foi um presente da Associação Médico Espírita de Minas Gerais à Espiritualidade, quando a associação fez 25 anos de atividade. E o livro O Homem Sadio, Uma Nova Visão, no primeiro momento, ele é uma psicografia a quatro mãos, na realidade, minha e da psicóloga Alcione Albuquerque. E, na verdade, nós não psicografamos um livro. A espiritualidade queria que a gente treinasse alguma coisa e foram colocados nas nossas casas, num horário determinado, e que a gente guardasse os textos, não mostrasse para ninguém, e que, um determinado tempo, eles orientariam o que ia fazer, que eles estavam treinando a gente. Quando, um dia, na reunião, o Espírito Homero falou assim, o livro está pronto, que era para a gente organizar o livro. E eu virei para ela, esse livro não dá certo, não. Por quê? Que livro? Eu tenho texto que terminou em 3 pontos, tem texto que começou em 3 pontos, eu não sei o que é isso. Como é que vai apresentar um livro? Ela falou assim, mas eu recebi textos que terminam 3 pontinhos, que começam com 3 pontinhos. E nós fomos descobrir que os textos tinham sido ditados pelos espíritos em termos divididos. E esse livro é uma base filosófica a partir do trabalho desse espírito que coordena o trabalho de psiquiatria e de saúde mental na associação, que se chama Homero Gomes. E é uma visão um tanto diferente, a gente não tinha essa percepção do todo. E ele depois, na organização que o Andrei fez, ele tem comentários hoje de cada capítulo de vários estudiosos da área da saúde de vários lugares do Brasil, e tem um texto, uma psicografia que foi acrescida pelo Homero para que esclarecesse melhor aquilo que nós vamos conversar aqui hoje. É uma linguagem diferente, tenho certeza, e a gente vai ficar à disposição depois para que vocês possam perguntar, e para que a gente fique mais claro sobre doenças ou transtornos espirituais. Mas, como médico, eu não posso deixar de falar das coisas médicas. Então, vamos entender o que a medicina chama de saúde, de doença, para a gente entrar depois no contexto do que nós precisamos. Então, saúde, segundo a Organização Mundial de Saúde, é um estado de completo bem-estar físico, mental e social, e não apenas a ausência de doenças. Algumas pessoas vão estranhar, falam assim, mas e o espiritual?
O espiritual não existe na definição da Organização Mundial de Saúde. E quem tem dito a vocês, porque a gente sabe que isso acontece no movimento espírita, por exemplo, que isso existe, isso não é verdade. Isso foi proposto à Organização Mundial de Saúde já na década de 80 do século passado e até hoje não foi colocado nessa situação. Então, embora com todo esse contexto e aparato na questão da espiritualidade, a Organização Mundial de Saúde ainda não inclui na sua definição a perspectiva espiritual. Mas é importante a gente ter ideia que, embora seja uma definição, na verdade, essa definição é uma meta, é um objetivo. Isso, no contexto Terra, é conjunto vazio. Ninguém de nós tem estado de completo bem-estar físico, mental e social. Quem vive nessa Terra cheia de violência, cheia de problemas, cheia de guerras, cheia de miséria, cheia de fome, que se sentir saudável do ponto de vista social, ele já não é saudável do ponto de vista mental, porque ele está perturbado, não tem sentido uma coisa dessa. Então, isso é um objetivo. Nós não conhecemos isso, nenhum de nós conhece esse estado de completo bem-estar físico, mental, social. Até porque a gente tem ideias muito erradas. Às vezes você acha que está sadio e você está desenvolvendo há 4, 5 anos um câncer no corpo sem saber. Né? A maioria das pessoas tem algum parafuso solto no cérebro e acha que está normal. Né? Até porque coisa de normal é estatístico. Né? Conforme o lugar do mundo que você tiver, você é normal. Em outro lugar, você é anormal, porque é o lugar onde você está, no grupo que você esteja. Doença, né, é um processo patológico definido com quadro característico de sinais e sintomas. Por isso que a gente falava ontem para vocês que no campo da psiquiatria a gente fala em transtorno. Porque a gente não tem nenhum quadro, característico, sinais, sintomas fechadinhos dentro dessa situação. Que pode afetar o corpo inteiro ou pode afetar quaisquer das suas partes. A sua etiologia, a sua patologia, o prognóstico são bem conhecidos ou podem ser desconhecidos. Nós vamos ver aqui, né, que a definição espiritual de saúde e doença, ela é de alguma forma mais ampla, mas ela também reflete uma meta, um objetivo. Ela não reflete uma realidade nossa. Né? No livro Instruções Psicofônicas, a gente vai ver os espíritos dizendo que saúde é o pensamento em harmonia com a lei de Deus. E no Consolador, Emmanuel diz que saúde é a perfeita harmonia da alma. Alguém aqui conhece isso? Se vocês conhecem, estão delirando, alucinando, vão arrumar vaga no hospital para vocês. Nós não conhecemos esse lugar. E o espírito de Joseph Gleber, no livro O Homem Sadio, Uma Nova Visão, ele diz que saúde é a real conexão da criatura com seu Criador. Em outras palavras, saúde é a vivência plena da lei. Certamente por isso é que Emmanuel nos diz que todos nós somos doentes, né, internados nas enfermarias da Terra à busca de algo. Então, nós estamos aqui
a busca de alcançar saúde. Né? A palavra saúde, né, tem a mesma etiologia da palavra santo, são. Né? O santo é alguém que tem saúde. E no livro Estude Viva, ainda através de Chico Xavier, os espíritos nos dizem que doença é problemas que carregamos conosco, criados por vícios de outras épocas ou abusos de agora, que a lei nos impõe em favor do nosso equilíbrio. Olha, eu gostaria que vocês guardassem isso. Doença é algo imposto pela lei divina para o nosso equilíbrio. Um trabalho que a gente faz na associação com os pacientes que são atendidos, né? A associação, nós temos diversos grupos de trabalho. Nós temos um grupo que trabalha com pacientes oncológicos, um grupo que trabalha com pacientes portadores de problema mental, grupo com dependentes químicos, nós temos grupos que a gente chama de bem-vindo à vida, que são casais que querem engravidar, que não conseguem engravidar, grupos de atendimento a pacientes com doenças físicas, que não conseguem cura na medicina tradicional. Uma coisa que a gente tenta mostrar para eles, que a doença é um caminho de cura. Eu costumo dizer que doença é isso aqui assim de Deus. Ó, acorda, cara. Você tem que mudar de lugar. Você tem que mudar de vida. O que você está fazendo não está certo. Mas a nossa culpa transforma isso em castigo. Transforma isso em um processo de condenação. Por quê? Porque nós, os espíritos da Terra, nós somos criaturas que acostumamos na nossa cultura a condenar, a acusar, a agredir as pessoas diante dessa situação. E nesse contexto, né, a gente vive desse lugar. Isso está certo ou está errado? E a gente quer essa resposta. O que é certo no momento da lei, no outro momento não tem sentido. E o que é certo para mim, não é certo para o outro. Isso é um processo de evolução. E eu não posso fazer julgamento nenhum de ninguém a partir do meu referencial. Porque o meu referencial é meu. É a minha experiência. É o meu lugar. É muito fácil apontar o dedo para o outro se você não esteve ali, se você não sentiu aquela dor. Então, nós precisamos entender que a doença é um construto da criatura pela ação de abuso, pela ação do mau uso ou do uso excessivo de qualquer coisa na sua caminhada. Nós estamos doentes porque nós escolhemos esse lugar. E muitas vezes eu vou dizer, eu vou escolher coisa ruim? Não. Se tem uma coisa que nós somos especializados, é escolher coisa ruim. Não vou falar mais nada, só isso. A humanidade é especialista em escolher coisa ruim. Então, nós somos doentes porque nós escolhemos esse caminho. A gente tem a consciência do que é certo e errado em termos de vivência para nós diante da lei, e a gente escolhe o caminho que a gente quer e a forma que a gente quer. Vamos entender um pouquinho o que é saúde mental. Né? Que passa pelo mesmo contexto, que são coisas que a gente está buscando, mas dentro dessa abordagem, o conceito, ele traz algumas coisas que são importantes a gente refletir. Primeiro, quando a gente fala em saúde mental, a gente está falando de bem-estar subjetivo. Para mim,
eu estar nesse momento da Terra pode ser imenso sofrimento. Outra pessoa, embora veja todas as questões, ela consegue estar bem, em paz, nessa condição. Saúde mental envolve um sentimento da pessoa dela se perceber capaz de fazer as coisas. Então, se eu me sinto incapaz, eu não tenho saúde mental. Capaz de vestir minha roupa, de me alimentar, de trabalhar, de cuidar da minha casa, de fazer as coisas que eu preciso, que eu busco fazer. Outra situação é que o indivíduo, para ter saúde mental, ele tem que ter autonomia. Né? Ele tem que ter capacidade de decidir na vida dele. Alguém que não pode decidir, que se vê impedido desse lugar, ele não se vê saudável nessa situação. Saúde mental envolve competência. Né? Eu ser competente naquilo que eu busquei realizar na minha vida. Ela envolve uma dependência intergeracional, ou seja, eu entender que para ter saúde, isso envolve a gerência de muitas coisas. Né? Eu não posso ser feliz se meu filho é infeliz. Eu não posso ser feliz se no meu trabalho o ambiente é todo desfavorável para a situação. Eu não posso ser feliz se o contexto social ou mental da minha família, da minha comunidade, não está bem e isso interfere na minha caminhada. A saúde mental, ela envolve ainda uma autorrealização do ponto de vista intelectual e emocional da criatura. E aí a gente vai ver que numa perspectiva transcultural, é quase impossível definir de forma completa o que, que seja saúde mental. Porque saúde mental envolve inúmeras questões da nossa vida. E se a gente pensar bem, o ditado é verdadeiro. De médico, poeta e louco, todo mundo tem um pouco. E de louco mais do que de poeta e de médico. Né? Então, a gente não fala em saúde mental só pela ausência de uma doença psiquiátrica. Aqui, todo mundo, né, tem algum tipo de sofrimento emocional e esse sofrimento modifica a sua vida quando ele não produz por si próprio algum tipo de doença orgânica na nossa vida. Mas aí vem a grande questão, que é a questão que a gente vai discutir aqui hoje. As doenças, né? O que, que é uma doença que a medicina fala? O que, que é uma doença espiritual? Será que a gente tem essa separação? Será que essas coisas são juntas? Ou será que o jeito que a gente vê o que, que seja doença espiritual é uma maneira errônea de entender o que, que é adoecimento? Por exemplo, todas as vezes que a gente fala em doença espiritual, o que as pessoas trazem para a gente é assim. Né? Eu vejo que como é que a gente vai diferenciar uma doença de um processo de obsessão? Então, as pessoas definem que doença espiritual é obsessão. E eu vou dizer para vocês. No livro O Homem Sadio, aquele capítulo que fala sobre doença e saúde, o Josef Gleber, ele diz para a gente o seguinte.
né? Que obsessão não é causa de nada. Obsessão é efeito. Toda obsessão é fruto de uma auto-obsessão. A gente só é obsediado porque a gente é obsessor. Então, o que nós vamos tentar entender aqui e pensar junto com vocês é o seguinte. Então, o que que é uma doença espiritual? Qual que é a maneira que nós precisamos entender aqui? E nesse contexto, nessa situação, a primeira coisa que a gente precisa entender é a visão do homem. Para a gente poder dizer qual que é a doença do homem, né, da humanidade, eu preciso entender esse ser. E no livro O Homem Sadio, os espíritos nos pediram que a gente incluísse essa frase, que é uma frase de Jesus a Pedro, no livro Boa Nova. Quem não leu, deveria ler, uma obra linda para a reflexão da vida da gente. É uma obra, né, de Humberto de Campos sobre, né, a história de Jesus. E num determinado momento, Jesus fala a Pedro: o homem do mundo é mais frágil do que perverso. Eu já havia lido esse livro quando a espiritualidade nos pediu esse contexto, mas eu não tinha percebido essa frase. E isso tem muitos anos, e a partir desse dia, a visão que eu tenho do homem se transformou completamente. Porque, infelizmente, o que a gente faz de leitura é que o homem do mundo é mais perverso do que frágil. Eu vou esclarecer isso para todos nós. Aqui, a grande maioria... Quem é que é pai e mãe aqui? Levanta a mão para a gente. Então, está ótimo. Nunca vi gente errar tanto assim, igual pai e mãe. Alguém de vocês duvida que no processo de educação dos seus filhos vocês erraram? Mas vocês fizeram assim: olha, eu vou bater na bunda desse menino para que ele seja marginal, porque eu quero que ele seja infeliz na vida dele. Alguém de nós deu algo pensando assim: eu quero dar isso para que amanhã ele sinta culpa e seja infeliz? Não. A gente erra muito mais pela fragilidade, pela insegurança que o espírito carrega em si, do que pela perversão da vida. Então eu tenho tentado entender, porque na minha profissão, dentro daquilo que nós vamos conversar aqui, eu lido com pessoas que eu sei que o passado espiritual deles, né, é uma coisa suja e sórdida. Mas eu tenho tentado entender que eles são criaturas em que os seus erros são muito mais pela fragilidade e insegurança do espírito do que pela maldade, como a gente aborda. Porque se a gente abordar o homem pela maldade, nós vamos condenar as pessoas. Nós vamos atuar num lugar que não nos compete. Há uma fala do apóstolo Paulo, muito interessante, que ele diz que não nos compete julgar aquilo que o homem que faz, porque quem julga o homem julga a lei, né? E não é permitido à lei que nós sejamos os julgadores.
Não somos nós que temos que julgar. Se eu pegar alguém que mata, que rouba, que faz os maiores crimes do mundo, e se eu tiver o olhar que o Cristo tinha para o mundo, eu vou ver a fragilidade dele e não a maldade dele. A partir daí, a nossa visão vai mudando. A gente vê esses meninos na rua, né, e o pessoal quer linchar quando não quer matar, quando não quer condecorar quem mata, quem faz isso. Né. Esses meninos envolvidos com droga, eles não nos matam por maldade. Né. A maioria deles nos matam, nos agride por medo. Eles têm mais medo de nós do que nós temos medo deles. E eu vou dizer que talvez realmente tenham razão, porque nós somos mais cruéis com eles do que eles são cruéis com nós. Então, vamos tentar entender que o adoecimento da alma começa num lugar que é um lugar da fragilidade. Nós, né, cometemos desatinos na nossa história por um processo de ignorância, por um processo complicado. E aí vem uma questão. Como é que a gente adoece? Ah, uma questão filosófica que nós não temos resposta para ela ainda hoje, embora eu veja o movimento espírita querendo matar uns aos outros, achando que é dono da resposta. Mas filosoficamente a gente não tem resposta. É? E que o movimento cristão não é diferente. Se eu fui criado à imagem e semelhança de Deus, por que que eu erro? E se eu errei, quando é que eu errei? Que dia que começou essa saga que se transformou nesse caminho para a nossa transformação? Muita gente aqui, com conhecimento, vai virar para mim e falar assim: ah, é porque eu fui criado simples e ignorante e as questões da animalidade é que me fazem errar. Como é que um processo de evolução natural dirigido por Deus me faz ser mal? Se esse processo me faz ser mal, de duas coisas: ou Deus não é bom, ou Deus não é onisciente das coisas que estão acontecendo. Tem algo que eu tenho que entender. Né? E eu falo, né, que, para mim, o Espiritismo fez uma mudança muito importante. Né? Eu me coloco e busco o Espiritismo, né? Eu tenho um currículo que servia para ser candidato. Né? Eu sou ex-católico, ex-umbandista e ex-espírita. Oh, dá para ser deputado federal. Então, dentro desse contexto, uma das coisas mais importantes que o Espiritismo me deu foi a oportunidade das pessoas me perguntarem as coisas e eu falar assim: eu não sei. Eu não tenho resposta. Em vez de dar respostas achando que sabe, né, e que não são capazes de enfrentar uma sabatina filosófica, científica adequada, porque eu digo de coisas que eu não conheço. Como é que a gente adoece? Que momento da história de cada um de nós a gente saiu do lugar da saúde, da conexão, para o lugar da desconexão para a reconexão? Aí, o Homero, que é esse companheiro que coordena o trabalho de saúde mental, veio trazer, em dois capítulos do livro, uma abordagem que
A gente nunca tinha visto esse estudo dentro do Espiritismo. E que se permite que a pessoa aceite ou não, porque eu aprendi com os Espíritos que não é isso. Eu estou falando o que me é permitido de estar aqui. Eu não sou dono da verdade. Né? E ele parte de uma história. Uma história que está no capítulo 2 do livro da Gênesis Mosaica, que nos relata que tendo Deus completado a criação, ele cria o homem, a mulher, e leva-os para o paraíso e diz a eles, tudo que está aqui, né, tudo que está aqui é para a sua utilização. De menos da árvore, do fruto da árvore que se encontra no paraíso, no centro do paraíso, que é a árvore do conhecimento do bem e do mal. Olha, né, que a gente já transformou essa árvore em qualquer coisa, até em maçã a gente transformou. E como a maioria de nós só pensa naquilo, a gente transforma isso em sexualidade em dois momentos. Né? É a árvore do conhecimento do bem e do mal. A árvore que define a lei da vida, a lei do universo. Tudo a gente pode ter acesso. Esse conhecimento não é um conhecimento humano. É um conhecimento divino. Nós sempre vamos ter um conhecimento relativo. Acontece que ele sai e deixa aquelas duas criaturas lá. E essas criaturas são visitadas, né, por uma outra figura mítica, que é a serpente. E a serpente, né, vai lá fazer o serviço dela. E a serpente vira para eles e fala assim, vocês já comeram do fruto lá daquela árvore lá? E eles dizem que não, que Deus diz que não pode. Então ela vira e fala assim, sabe por que que ele diz que vocês não podem comer? Porque se vocês comerem desse fruto, vocês serão como ele. E aí, o que que a dona Eva, representando a mulher, foi fazer? E aí eu acho que a cultura judaica cristã tem razão, as mulheres são culpadas de todo o sofrimento da humanidade. Né? Elas não deveriam ser perdoadas disso de maneira alguma. Quando ela ouve isso, ela vai buscar um fruto. Por que que ela vai buscar o fruto? Porque o fruto é capaz de te fazer Deus. O fruto é capaz de te transformar em Senhor da Lei. E ela vai, né, e bondosamente ela volta. E pega aquele infeliz, aquele homem, um pobre coitado. Eu tenho a ideia que ela deve ter feito assim. Ela deve ter amarrado ele, abriu a boca dele, enfiou o fruto e apertou assim para ele comer, porque ele era um infeliz. Porque a hora que Jeová volta, ele vira e diz assim, não fui eu, Senhor, foi a mulher que me deu para comer. Homero diz que esse mito, que não é um mito judaico, é um mito muito mais antigo, presente em muitas culturas, é o mito do adoecimento do homem. Nós adoecemos porque nós enfrentamos de maneira rebelde e desobedecemos à lei. Nós adoecemos porque escolhemos o lugar de querer
ser o doutor do conhecimento do bem e do mal. Ser o senhor de definir os caminhos e as ideias dos homens. De ter uma verdade. Atrevimento, porque Pilatos pergunta ao Cristo o que é a verdade e Cristo responde em silêncio. A gente não responde essa pergunta a ninguém. O que é verdade? Verdade para nós que estamos aqui espírita é reencarnação. Para os nossos irmãos evangélicos e católicos ao nosso lado aqui, isso é blasfêmia, mentira, obra do demônio, tantas coisas, né? Bobagem, segundo os montes de ateus. Então, o nosso adoecimento, ele começa nesse lugar. E quando a gente faz isso, né, ele então expulsa essas criaturas de uma condição de conexão por uma condição de desconexão. É Deus que expulsa eles? Ou eles que se expulsaram do lugar onde eles estão? Nós fizemos em algum momento alguma escolha e essa escolha muitas vezes tem séculos e séculos que nós estamos tentando reparar na nossa caminhada. E aí Homero diz que a gente tem dentro desse contexto três grandes tipos de doentes. Então ele vai nos mostrar que a doença, primeiro, ela é primariamente espiritual. Todas essas doenças que vocês aprendem com a medicina, aí houve uns nomes bonitos, igual lá na Copa, né? Eu estava doente de cama, fui obrigado a ver todos os jogos da Copa. Eu falo que sou obrigado porque todo mundo gosta, mas eu não gosto de futebol não, mas eu estava lá de repouso, quieto, sem poder fazer nada. Então tinha um time que parecia escola de medicina. Tudo era it. Eu falei assim, eu ficava brincando, traduzindo. Apendicite, meningite, hepatite, tudo era it. Esses nomes, essas doenças todas, são transformações no corpo humano da nossa doença espiritual. E doença espiritual é descumprimento da lei. E aí ele vai nos dizer que a gente tem três tipos de doente. Os doentes serpentes, os doentes Eva e os doentes Adão. São três grandes grupos, né? Três grandes formas de atuar dentro da humanidade das criaturas. E ele vai nos explicar, primeiramente, como é que é o doente serpente. O que é que caracteriza a criatura humana que se localiza nesse lugar? Embora ele diga que cada um de nós tem características desses três tipos, mas algumas coisas são mais evidentes do que outras em determinadas criaturas. A primeira coisa, né? O indivíduo que se posiciona como serpente, ele é alvo de grandes rancores. Ele carrega o rancor dentro da vida e ele se prima pela intencionalidade do mal. Ele faz o mal por fazer o mal. Ele sabe o que é e ele escolhe fazer. É isso que a serpente fez. Ela conhecia tudo. Ela conhecia o contexto. Mais do que isso, ela sabia que ali ela ia encontrar alguém que ia fazer o que ela queria. E o que acontece muito com esse tipo de criatura? Ele geralmente não bota a mão na massa para fazer o mal, não. Ele usa as pessoas para fazer o mal
em nome dele. Não estou falando de ninguém especial, vocês tiram da cabeça. Tira da cabeça, não tem ninguém aqui. Estou falando de ninguém especial, não. É claro que tem uma cidade no centro do país que o que não falta é serpente. Lá devia chamar ofidário, né? Mudar de nome. Mas, por sinal, não é pior, não, que aqui tem ofidário também, está criando, especializando, juntar eles aqui. Mas essa característica, são criaturas intencionadas a fazer o mal. Sabem o que estão fazendo, utilizam do outro para fazer o mal na vida. É? A serpente, né, ela representa o diabo. Né? Essa figura mítica do que faz o mal. Nós não podemos esquecer que, em termos de mito, o mal é Lúcifer, é aquele que usou a luz para fazer as trevas. Né? A característica básica da serpente é a rebeldia. Agora, nós temos dois tipos de rebeldia nesse mundo. Tem aquele indivíduo que você diz assim, Raquel, você faz isso para mim. Não vou fazer, você não precisa pedir nada, você vai para o inferno, eu não vou fazer. Esse é um tipo de rebeldia. O outro é assim, Marilena, você vai fazer? Vou. Ela sai, não faz. Nós temos rebelde, que é o rebelde que atua, que age. E temos aquele rebelde que faz a figura do cordeiro e que age como o lobo. Esse, né, ele tem desejos e forças instintuais, são criaturas em que as atitudes deles são voltadas para aquilo que é da terra, o prazer da terra, as coisas da terra. Então envolve o poder material, envolve a sensualidade, envolve um monte de coisas que são muito mais próximas realmente da animalidade. Ele é alguém que conhece a verdade e modifica para aquilo que quer. E a gente estava aqui colocando a questão política, né? Mas os movimentos religiosos são ricos de serpentes. Criaturas que usam o nome de Deus e abusam das criaturas para fazerem o que elas querem, da maneira que elas querem. Né? As grandes lideranças das grandes instituições do mundo, né? Elas são ocupadas por muitas serpentes, por muitas, por inúmeras serpentes. Seja no campo religioso, no campo político, no campo cultural do mundo, nós somos, infelizmente, guiados por muitas criaturas presas a essa situação. E o objetivo delas é provocarem desordem e desarmonia dentro do processo da história. Mas nós vamos lá para a dona, porque a dona é a segunda doente da nossa Eva. Né? O que é a Eva? Né? O que é que prepondera nela? Primeiro, a vaidade e a ambição pelo poder. Ela sabia o que não podia fazer. Mas a hora que ela descobriu que ela poderia ser o que ela quisesse, e ter o poder que ela quisesse, né, ela foi atrás da desobediência. Quantos de nós não caímos por isso? Porque a gente quer ser elogiado, né? A maioria de nós não quer ser bom, a gente quer aparecer bom, né? A maioria de nós quer poder. Gandhi diz numa fala, se você quer conhecer um homem, dê poder a ele. Isso é muito tranquilo. A gente vê nos nossos meios, nas casas espíritas, às vezes o indivíduo está ótimo. O dia que você dá um carguinho para ele lá, ele vira um inferno na vida das pessoas.
Os doentes nesse campo, eles reconhecem a autoridade divina, mas eles se entregam aos seus desejos. São criaturas que não conseguem abrir mão do desejo da vida, das coisas que ele opta, muitas vezes escondidas, embora ele coloque para o mundo uma postura, né, de que ele reconhece Deus, ele sabe que existe Deus. A serpente também sabe. Né? Há uma fala de Jesus que repete um salmo que diz, né, crer em Deus, até os demônios creem e tremem quando escutam-lhe o nome. Eles reconhecem a autoridade divina, mas eles abrem mão da autoridade divina para realizar aquilo que interessa às suas vidas. Ele tem uma diferença, porque a serpente quer ter o poder. Ele aceita dividir o poder. Né? Ele faz negócio na vida. Deus pode até mandar um pouco da vida dele. Mas aqui não, né? Aqui eu tenho que... Eu gosto de uma bebidinha, vamos tomar a minha bebida. Não tem nada de Deus, não vai reclamar disso, desse lugar, dessa situação. Condições que a gente pode transferir para um monte de coisa. A ilusão do poder lhes dá satisfação. Nós não podemos esquecer que, né, tendo uma visão de fragilidade, o grande problema da nossa humanidade é que nós vivemos de ilusão. Né? A cultura indiana, seja no xintoísmo, seja em outras escolas filosóficas, ela mostra muito claramente o Maya, que é o nosso adoecimento, que a gente tem ilusão. Né? Nós temos ilusão. Quanta gente acha que, eu frequento o espiritismo há 40 anos, vou chegar do lado de lá resolvido de alguma coisa. Isso é ilusão. Será que a gente está resolvido mesmo das coisas? Será que a gente melhorou? Melhorou mesmo? Né? Ou será que a gente é túmulo caiado de branco? Né? Eu, como diz lá na minha terra, não sei se no Paraná, mas aqui tem tanto mineiro que vocês devem ter aprendido, né, que fala assim, por fora, bela viola, por dentro, pão borolento. Né? Quanto nós, né, de nós, vivemos nesse lugar. Né? A gente tem ilusão. Ah, se eu ganhar na loteria, eu vou ser feliz. Nesses 40 anos de trabalho, a pessoa mais infeliz que eu conheci, ela tinha dinheiro que eu não conseguiria entender na minha vida. Eu nasci muito pobre, então eu não conseguia entender. Né? Ela ia a Paris 2, 3 vezes no ano, Milão, para trocar o guarda-roupa. Como brincava um amigo meu, assim, eles levam pega o guarda-roupa, põe no avião, leva e traz outro. Né? Porque não tem ideia o que é trocar um guarda-roupa. Né? Uma pessoa bonita, rica, socialite, de uma infelicidade, de um amargor, de um sofrimento profundo na sua alma. Né? A gente, essas pessoas, elas vivem iludidas, que se elas tiverem coisas, né? Essa busca da beleza desenfreada, que o povo vai fazendo, bota botox, não sei o que lá, aí chega uma hora, né, que a coisa fica complicada, né, extremamente complicada, como diria lá a Dercy Gonçalves, na linguagem dela. Diz que um dia um médico olhou e falou assim, olha, só tem uma pinta nas costas. Ela falou assim, não, é um umbigo. Né? Já tinha esticado tanto que foi para trás. E quanta gente que não é nesse lugar. Né? A gente vê a história do Michael Jackson, né, que de tanto procurar a juventude, a beleza, ficar branco, como se a cor da pele definisse alguma coisa, né?
ficou um monstro, né? E morre naquela situação tão difícil, né? Ele é um sedutor. A Eva, o doente Eva, ele usa o afeto para suas conquistas. É o que ela faz com Adão. Né? Ela seduz com aquilo que ela tem. E eles se primam pela insegurança, pela debilidade desse afeto e pela necessidade de adorno de futilidade na vida. Quanta coisa na vida que a gente tem que é fútil. É só olhar o guarda-roupa da gente. Quantas peças que estão lá 6 meses, 1 ano, que não são vestidas, a não ser uma roupa de freio que você guarda, né, por um período, que está lá há 1 ano. Para quê? Há um dia eu posso precisar. Eu já fiz muito isso, agora eu já dispensei, porque não dá para poder um dia precisar, porque era número 48. Hoje é 52, para descer esses 4 números, não consigo chegar lá e ficar feliz de jeito nenhum. Então era preferível dar o 48 para quem era de 48 e assumir que 50 vai ser uma coisa boa na caminhada. E aí nós temos o doente Adão. Primeiro, que no contexto, né, é uma criatura que tem uma idade espiritual. Né? Esse indivíduo, ele tem uma caminhada. Mas o que que ele se mostra e faz? É a passividade. Né? É a aceitação dos sentimentos menos nobres. Quantos de nós não estamos aqui sofrendo a doença de Adão? A maioria de nós não está aqui porque a gente fez mal. Posso dizer com tranquilidade para vocês, no contexto da história. É claro que a gente fez muito mal, porque com séculos e séculos, foi assim, ah, fulano matou, todo mundo aqui já foi assassino, todo mundo aqui já foi ladrão, todo mundo já mandou errado, já desobedeceu errado, já prevaricou, já adulterou, nós já fizemos de tudo. Mas a grande maioria de nós estamos aqui não porque a gente fez, é porque a gente deixou de fazer aquilo que a gente sabia que devia fazer. Que a gente permitiu, como o livro dos Espíritos dizem, né? Por que que o mal prevalece na Terra? Né? É pela indolência dos bons, é pela postura covarde das pessoas que sabem que deveriam fazer diferente. Um filósofo francês moderno chamado André Sponville, ele tem um livro muito interessante que chama O Pequeno Tratado das Grandes Virtudes, onde ele estuda todas as virtudes da humanidade, e ele diz que toda virtude é exponencial. Se eu sou bom, quanto mais bom eu for, mais eu serei bom. Se eu for uma pessoa benevolente, quanto mais benevolência eu serei mais. Mas ele diz que em todas as virtudes nós temos uma virtude que tem limite, que é a tolerância. Porque se a gente tolerar tudo, nós vamos tolerar o intolerável. E ele, né, mostra, ele fala, a Europa no início do século e a Igreja Católica, com a sua força, tolerou o Partido Nacional Socialista da Alemanha até que aconteceu a Segunda Grande Guerra Mundial. Então, muitas vezes, nós estamos aqui porque nós poderíamos fazer diferente, como nós hoje deveríamos, o povo brasileiro, fazer diferente nessa eleição para mudar a nossa situação. E muita gente acha que é mais cômodo, que é mais fácil defender o que ele acha do que defender o que se precisa verdadeiramente.
ficar no lugar que te interessa e não no lugar que nos cabe. E quantos de nós vivemos isso? E uma coisa, né? O Adão é aquele indivíduo que esconde seus desejos. Ele deposita a busca que ele tem no outro. O Adão é o maior amigo do diabo e do obsessor. Não sou eu que vou para o prostíbulo todos os dias. É o demônio que me leva para o prostíbulo todos os dias. Né? Então, eu escondo que sou eu que gosto, que sou eu que quero, que sou eu que prefiro assim, que sou eu que desejo essas coisas e me coloco nesse lugar. Então, na verdade, doença espiritual se chama egoísmo. E o egoísmo, ele tem as suas excrescências. A primeira dela é a rebeldia. Rebeldia é a negação através do desafio constante no descumprimento da lei cósmica. O rebelde é aquele indivíduo que não aceita a lei. Ah, mas eu aceito a lei. Será? Ou será que você é igual àquele rebelde que diz assim, não, a vida, eu tenho o que Deus quer me dar. E aí eu entro para o quarto, fecho a janela, entro debaixo da cama, não saio, não como, não faço nada. É esse o caminho que eu escolhi. Ou a vida me dá uma dor, eu grito, eu xingo, eu blasfemo, eu mato o outro, eu transmito a doença para as outras pessoas de revolta, porque Deus fez comigo, ele não podia fazer comigo, então eu vou descontar na humanidade essas coisas que acontecem. A segunda grande excrescência é o orgulho. Muita gente confunde orgulho com vaidade. Orgulho e vaidade têm as mesmas bases. Né? Mesmas bases. Todos dois são frutos da baixa autoestima da criatura. Só que o orgulhoso é um indivíduo que tem crença de ser superior a todos. Ele quer ser obedecido. Se você gosta dele, se você acha ele bonito, se você tem elogio para dar para ele, tanto faz para ele. Desde que você obedeça a ele. Né? Pai, né, de muitas gerações aí, era esse lugar. Eu é que mando, a última palavra é a minha. Tem que ser feito do jeito que eu quero. Isso se chama orgulho. A verdade é a minha. Eu sei mais que o mundo. O vaidoso, ao contrário, você não precisa obedecer a ele, não. O vaidoso, ele está preocupado em ser elogiado. Nós vamos ver aqui, não estou fechando, mas são duas classes muito tranquilas. O orgulhoso são as lideranças do mundo. Os vaidosos são os artistas do mundo. Você não precisa concordar com ele, mas se você fala que é lindo, que o trabalho que ele faz, ele manda aquele quadro que você não entende nada. Você fala, é lindo, maravilhoso, ele está feliz. Ele quer elogio da vida. O problema é quando junta essas duas coisas, vira um Hitler da vida que tinha essas duas coisas na vida. Ele não queria que o mundo só obedecesse. O mundo tinha que achar que tudo que ele fazia era perfeito, lindo e maravilhoso. Né? Mas isso não está longe da gente, não, gente. Né? Na minha língua grande, essas duas doenças moram no centro espírita constantemente. A primeira chama dirigente de reunião mediúnica, de baixo médium de reunião mediúnica.
Dirigente é tão comum assim, a minha reunião, eu não sei quem deu para ele a reunião, não é dele, é minha. A minha reunião, meus médiuns, né? Isso é orgulho. É poder que eu quero ter que eu não tenho. Né? Eu é que sei, tem que ser assim. A reunião tem que acontecer desse jeito. Né? Médium, se você não bater palma, é aquela história que eu falei ontem. Ele vai sair e montar outro centro espírita. Que tem que bater palma para ele, em algum lugar da vida. Essas duas doenças estão muito presentes na nossa vida, no cotidiano, dentro da doutrina espírita. Né? Médium é uma criatura melindrosa. Você vai questionar o trabalho dele, as coisas que ele faz, ele quase bate, ele sai, ele briga, ele não volta. Isso é vaidade. Né? Então, essas são as grandes excrescências. Então, nós temos aqui esses elementos que são nosso adoecimento. A gente adoece é dessas coisas. Obsessão é resultado da presença de alguém que está da mesma forma como eu estou nessa condição. É sintonia. É conexão com esse lugar. Mas alguém perguntar assim, como é que trata isso? Né? Olha, o escritor lá da Gênesis, ele não deu só doença. Ele deu remédio. E o remédio para a serpente, ele diz assim, e tu, serpente, se arrastarás sobre a terra e a mulher pisará sobre tua cabeça. Arrastar-se, se colocar na posição da humildade. A mulher, na literatura da Cabala, representa o sentimento. E o sentimento, né, preponderará sobre a tua mente e sobre a tua razão. Essas criaturas, né, elas precisam passar por um processo de transformação muito pesado. Né? As serpentes, né, são, na realidade, as serpentes são, na realidade, os doentes mais graves que nós temos na humanidade. E vou dizer para vocês. Eu ontem falei com vocês que a doença mais grave na minha visão é a esquizofrenia. A serpente ainda não ficou esquizofrênica, não. A hora que ela ficar esquizofrênica, ela está curando. Esses espíritos no processo evolutivo, da forma que eu consigo entender doença hoje, eles vão se enlouquecer. Eles vão voltar no processo de loucura para o refazimento do caminho deles. A forma deles se mudarem, ou de nós, eu não sei em qual lugar que vocês vão me classificar no final do tempo aqui, vocês têm direito. Né? Nenhuma dessas classificações são boas, né? Nenhum é melhor que o outro. Né? Mas é o indivíduo que ele tem que passar por um processo de transformação muito pesado na vida. Ele tem que ir para o fundo do poço, né? Naquilo que o primeiro passo dos 12 passos do AA nos fala, né, só volta quem vai ao fundo do poço e reconhece que existe algo maior do que ele, e esse algo maior é a única forma de salvação da sua vida. Né? E ele vai ser mudado porque ele, por um apelo do sentimento que desperta, né, vai atingir a razão dele. E quando ele desperta, ele percebe quão grave foram as suas atitudes, por isso que ele não dá conta de lidar.
E aí vem a Eva. E o remédio da Eva é: e tu, mulher, parirás em dor. Ela não é a vaidade? Vaidade cria, criatividade. Mas a sua criatividade, né, vai ser num processo de resgate difícil na vida. Para você construir o belo, para você colocar o poder no lugar que ele deve, você vai ter que ser dirigente, presidente de casa espírita, muitas encarnações, com aquele monte de gente preguiçosa do seu lado que não quer fazer nada e que ainda o dia que você não faz, te cobra e fala assim, você deixou de fazer isso, você não fez aquilo outro. Até aprender, aí você fala assim, a hora que eu desencarnar, ele vem, não, na próxima você vai voltar. Se não for aqui, vai ser noutra igreja, mas no mesmo lugar, mandando para você aprender a mudar o seu lugar. E o homem, e tu homem, comerás o pão com o suor do seu trabalho. Ele não é a preguiça? Ele não é o comodista que o mundo é que faz? É o mundo que é culpado? Amanhã, então, a partir de amanhã, você vai fazer para construir aquilo que você quer. Em vez de esperar que o mundo te dê essas coisas. Quantos de nós não convivemos com essas pessoas que são insuportáveis na vida, né? Que te cobram tudo? Então, mãe e pai, ouve, tem um monte de filhadão aqui assim. Eu sou infeliz que você fez isso, que você não fez isso, que você me deu porque não me deu, porque você mandou porque não mandou, porque você me deu estudo porque não me deu estudo. Tudo ele reclama na vida, então ele vai aprender na vida. Então nós vamos ver, né, que na realidade nós temos duas grandes mestras para o nosso tratamento. Uma é a dor, a outra é o trabalho. Alguém falou assim, e o amor? O amor não é instrumento de saúde, o amor é a saúde. É? Nós utilizamos ele, porque quando a gente fala em saúde, de amor, a gente está falando de um aprendizado. Porque a gente fala dessa palavra, alguém sabe o que é amar? Olha, eu atrevidamente resolvi estudar Paulo de Tarso na Epístola Coríntios. Se aquilo é amor, eu não sei nem onde que aquilo passa na vida. Eu não duvido que aquilo seja amor, não. O problema é que eu não consigo chegar lá. Né? E a gente adora dizer, eu te amo. Né? Tem um escritor americano, Barthes, ele diz que depois do primeiro eu te amo, o segundo eu te amo, não vale mais nada. A gente fala assim, eu te amo, eu te amo, eu te amo. O que é que significa eu te amo? Então, eu te amo de marido e mulher é uma porcaria, devia jogar fora. É? Eu te amo a hora que eu preciso de você, a hora que eu não preciso de você, não serve, né? É uma coisa boa, né? A gente fala isso, eu trabalho com perícia de área de família, eu fico vendo os casais separando, e os advogados, que é assim que acontece, né? Quando casa é meu bem, quando descasa é meus bens. Né? Fica nesse lugar. Né? Qual que é a postura, então, do profissional de saúde? E aqui, gente, eu vou dizer que quem trabalha aqui com atendimento, com a orientação mediúnica, com evangelização, todo mundo aqui é profissional de saúde. Só que o nosso pagamento, ele foi adiado, tá? Igual lá em Belo Horizonte, a gente vai receber depois, porque não dá para receber agora, a gente está aprendendo, né? Mas a gente é profissional de saúde. Nós somos criaturas que estamos trabalhando, né? E quem trabalha com saúde no campo espiritual está trabalhando com a mais profunda percepção de saúde. O grande problema é que muita gente passa a desvalorizar os outros aspectos da saúde. Eu tenho que cuidar do câncer, mas as pessoas que têm câncer, né, independente de que seja, a doença delas ou é rebeldia, ou é orgulho, ou é vaidade.
São as excrescências do egoísmo. Eu tenho que cuidar do diabético. Mas atrás dessa coisa, o indivíduo carrega essas doenças e ele precisa se tratar. E por que que nós saímos de uma doença física e arrumamos outro? Saímos de uma doença mental e arrumamos outro problema? Porque a gente não cuidou do lugar profundo da alma. Nós ainda somos seres que estamos caminhando na superfície do tratamento. Muitas vezes o pessoal, eu ouço as pessoas, eu fui ao centro espírita, eles dizem que para me melhorar, eu preciso fazer campanha do quilo, assistir reunião, isso, fazer culto no lar, fazer leitura. E aí eu faço uma pergunta que assusta a pessoa, e eles se explicaram por quê? Eles mandaram eu fazer. Você sabe por que não explicou? Porque a maioria das pessoas não sabe nem para que está fazendo isso na vida. Porque fazer campanha do quilo por fazer, ir à reunião por rir, estudar por estudar, coisas, fazer culto no lar por fazer culto no lar, que ainda muita gente faz com pressa, com raiva, com isso, aquilo, outro, não tem significado nenhum. Então nós precisamos atuar através da compreensão do nosso papel, como instrumentos que retiram as escamas, a gente usa essa fala, que é uma fala do Carlos no livro Mediunidade com Jesus, né, quando ele comenta que Ananias, tirando as escamas dos olhos de Paulo, devolvendo a Paulo os olhos, né, a visão que a gente, que quem trabalha com saúde deveria ser um instrumento de retirar as escamas da visão do ser, auxiliando o outro na conquista íntima de se limpar para se vestir com a túnica nupcial no banquete divino da felicidade. Esse é um texto de Homero no livro O Homem Sadio. Então nós vamos ver, né, que nós, o nosso papel dentro da casa espírita seria o de abrir os olhos das pessoas para aquilo que as pessoas estão fazendo, né, para que as pessoas entendam que a nossa doença espiritual não é obsessão. Que os nossos problemas na vida não é porque a gente não desenvolveu mediunidade. Se desenvolver mediunidade desse saúde, eu acho que eu, pelo pouquinho tempo de mediunidade, eu já devia estar saudável, né? E eu não me vejo uma pessoa saudável, né? E não estou aqui dizendo para vocês por dizer. Eu estou dizendo do que eu acredito, né? Dizendo como hoje de manhã, quando eu fiquei engasgado vendo aquele pescador dizendo que nunca tinha ouvido falar a palavra dignidade, né? Porque eu sei, né, que eu, embora conheça a palavra, eu estou no lugar daquele, né, romano que diz, Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada. Porque ser digno é aquela criatura que faz o que ela diz. E eu sei que eu falo muita coisa bonita que a minha alma ainda não dá conta de realizar. Então eu não sou uma pessoa digna. Eu estou buscando a dignidade. É. Eu, lendo um dos casos de Bezerra, me localizo muito bem na fala dele, embora a fala dele é muito mais de humildade do que da realidade, quando num determinado momento, numa reunião, um obsessor começa a dizer para ele que ele fazia isso, ele fazia aquilo, acusando ele das coisas que o obsessor fazia, ele virou e falou assim, irmão, você tem toda a razão. Eu faço tudo isso que você disse. Mas nós dois temos
uma grande diferença. Você ainda está buscando essas coisas. Eu estou tentando fugir delas. E a minha busca hoje é de fugir daquela doença que eu construí na minha história, no meu caminho, no meu processo. Nós vamos interromper durante 20 minutinhos, nós vamos voltar para falar sobre o tratamento do ponto de vista espiritual. Eu vou falar um pouquinho para vocês de como é que é diferenciar a obsessão de doença para que a gente não fique devendo esse lugar e abrir a oportunidade para as perguntas, que eu tenho certeza que inventando tanta coisa na cabeça de vocês hoje, tem alguma pergunta. Se não tiver, eu vou sair daqui triste demais, né? Porque quando não tem pergunta é de duas coisas. Todo mundo entendeu tudo, não entendeu nada. E aí eu vou achar que é a segunda situação. Então vamos lá. Então nós voltamos 20 para as 11. Primeiramente, né? Quando a gente tenta diferenciar uma doença física de uma doença espiritual, na realidade, o que a gente está querendo fazer é uma coisa que a medicina se especializou. Diz, né, e é o que o contexto da história mostra, né, que a medicina ela surgiu no açougue, né? Os cirurgiões são os açougueiros que foram se aprimorando e se tornaram cirurgiões na história. Mas, hoje, a medicina resolveu esquartejar as pessoas, né? Então, tem uma especialidade que você chega lá, o cara não trata de você porque ele trata do ombro direito e você está com uma lesão no ombro esquerdo. Que você tem o indivíduo cuida do seu tornozelo e não vê que você está com um tumor na panturrilha, e essa coisa assim. E, pedagogicamente, a gente precisa fatiar as coisas para aprender. Mas nós não temos como trabalhar com as pessoas numa questão dividida. O que a gente tenta separar na verdade, são os papéis que a gente pode exercer. Antigamente, a gente falava em terapia alternativa. Hoje, esse termo ele está perdendo a validade. E, dentro da Associação Médica, Médico Espírita, a gente fala em terapia complementar espírita. Nós não temos que mandar ninguém suspender tratamento médico, não compete ao indivíduo que está na casa espírita fazer isso, mesmo que ele seja um médico, até porque, eticamente, não é essa a posição que a gente deve assumir. E o que nós precisamos é lembrar que as pessoas que estão adoecidas, elas estão adoecidas do espírito. E quando a gente está em crise, alguma dessas áreas que nós falávamos aí, ela está adoecida e nós precisamos trabalhar com esse contexto. Então, cabe ao médico, ao psicólogo, ao terapeuta ocupacional, ao fisioterapeuta, ao odontólogo, enfermeiro, fazer o trabalho deles. E a gente realizar o nosso trabalho. Né? Nós não temos que tentar separar essas coisas na tentativa de tirar um tipo de tratamento. Nós temos que colocar para as pessoas a importância do tratamento espiritual. E como eu falava anteriormente, não adianta eu mandar uma pessoa ir para um trabalho espírita se eu não explicar para ela qual o objetivo que ela vai para aquilo ali. Né?
Nós, como atendentes fraternos, a gente tem que entender para que, que serve cada recurso terapêutico que a doutrina tem. Até para a gente poder indicar para a pessoa o recurso que cabe a ela. Há muitos anos atrás, eu recebi um desafio para fazer um trabalho de como orientar as pessoas para o uso da literatura espírita. Isso é atrevimento meu, né? Mas eu aprendi com uma professora que só é atrevido quem é ignorante. Como eu sou ignorante, eu sou atrevido. E eu fui pensar em várias coisas, e a gente precisa disso, porque eu, por exemplo, vejo uma coisa muito errada em muitas pessoas. O pessoal aparece na casa espírita, você manda um indivíduo ler Nosso Lar. Nosso Lar não é livro para você dar para quem não é espírita, não. Porque ele vai achar que aquilo é obra de ficção, né? E vocês vão achar que somos nós? Não. O Nosso Lar ficou anos dentro da Federação Espírita para convencer o pessoal da Federação se aquele livro poderia ser publicado, porque ele parecia fantasioso. A gente não manda ninguém ler o Livro dos Espíritos. O Livro dos Espíritos é um livro que tem que ser estudado na casa espírita, porque você tem que ter alguém que tenha um conhecimento prévio da doutrina para poder explicar, porque se eu ler aquilo ali, vai ser muito bonitinho assim, a leitura, mas não vai me acrescentar nada. Eu não posso deixar de procurar entender o que interessa para a pessoa, para que, se uma pessoa é de uma cultura maior, eu tenho que dar um livro para ela que chame a atenção no ponto de vista da cultura dela, daquilo, para que aquilo desperte a atenção dela. E é assim não só com o livro espírita, é assim com qualquer trabalho. Eu não posso mandar alguém para uma campanha do quilo se a pessoa tem problemas de coluna sério, ela tem problemas de ósseo muscular sério, é um lugar onde você precisa pegar peso, precisa andar. A pessoa não tem condição de fazer isso. A gente vê algumas receituários mediúnicos, que eu tenho muitas restrições à forma como eles saem, que tem hora que são absurdos. Mandar um indivíduo que é deficiente mental ler o livro Fonte Viva. Como é que ele vai ler o livro Fonte Viva? Ele não consegue, ele não sabe ler. Então, nós temos que ter essa ideia, né? O que, que o indivíduo vai fazer na casa espírita? Se eu aprender que eu tenho uma forma de identificar qual dessas excrescências da doença são mais marcantes no indivíduo, eu vou conseguir definir para ele trabalhos que tenham a ver com a necessidade do caminho dele. Nós precisamos sair desse lugar místico, né? Eu ouço o movimento falar tanto que a gente não é místico, a gente é muito místico. A gente só mudou de igreja, né? E faz umas indicações, umas coisas. Nós somos uma ciência. E o nosso trabalho ele tem que ter um amparo científico. Não é um amparo científico da ciência lá fora, não. É fazer a coisa do ponto de vista da ciência. As pessoas têm que ser atendidas com maior seriedade. Se eu vou ser um atendente fraterno, eu tenho que me formar em atendente fraterno, entender que da criatura humana para trabalhar com ela, para oferecer a ela um recurso adequado. Eu não vou poder ser atendente fraterno se eu não me abrir para estudar um pouco de psicologia, conhecer pelo menos as principais doenças, conhecer um pouco de algumas questões de realidade de saúde, para poder tratar da pessoa, porque a pessoa vem cá e fala comigo assim, eu tenho lalá, eu não sei o que lalá é, como é que eu vou ajudar o fulano? Então, nós
nós temos que ter esse cuidado. E se eu não indico o remédio corretamente, não explico corretamente, da maneira que a pessoa entenda por que que ela vai usar, isso vai, não vai funcionar. Isso não é só para a doutrina espírita. Né? Isso é para qualquer coisa. Eu já vi pessoas que o médico, por delicadeza ou por dificuldade de falar, receitar para pessoas muito simples óvulos vaginais, e a pessoa voltar 3 semanas depois no posto e falar assim: doutor, eu não melhorei em nada. E o senhor não me dá aquele remédio, não, porque passar na garganta aquilo escorrega, é ruim para engolir. Ele, em vez dela usar os óvulos vaginais, ela tomou, e ainda com água, imagina uma coisa com óleo, com água, com o perigo de morrer. Porque não se explicou, resolveu falar um nome bonito que era vagina, e a pessoa, para ela, não tinha significado nenhum. Então, se eu vou na casa espírita, os outros mandam eu tomar passe e não explica, eu vou e volto 500 vezes na vida sem entender para que é o passe. Como que eu tenho que me portar aí dentro? Então, a nossa preocupação não é separar se é obsessão, se não é obsessão, se é mediunidade ou não é mediunidade. E para separar mediunidade de fenômeno psicopatológico, a gente precisaria de 2 dias para conversar sobre isso aqui. Né? Posso me propor um momento, quando vocês passarem a fase de intoxicação com a minha pessoa, uma época dessa eu volto e falo, a gente pode falar, né, que é um trabalho interessante como diferenciar delírios, alucinações e fenômenos espirituais. Então, lembrar que as nossas doenças, muitas vezes, elas são frutos das nossas vivências anteriores. E mesmo as doenças atuais, por exemplo, nós estamos num Brasil que o povo parou de tomar vacina e está começando sarampo. Ah, isso é espiritual? É. Como é que isso é espiritual? É porque eu estou na Terra, num lugar que tem sarampo. E por que eu estou na Terra, num lugar que tem sarampo? Porque espiritualmente eu não dou conta de estar num planeta que não tenha sarampo. A minha vibração está nesse lugar. Né? Nós vivemos com esse contexto. Né? Nós já falamos ontem dos componentes genéticos, que tem a ver com a lei de causa e efeito, no sentido que sou eu que construo. Né? E uma coisa importante a gente lembrar, que nós estamos na família, no lugar, na situação que a gente precisa. São as nossas afinidades espirituais. Alguém fala assim, mas não tinha alguma coisa melhor? Não, não, você não é tão melhor do que o resto da sua família, não. Né? A gente tem aquilo que a gente precisa na nossa vida. Né? De vez em quando eu falo assim, mas esse paciente dá muito trabalho, aí eu paro, falo assim, mas eu peço a Deus todo dia para ter paciência. Se eu morrer com 2 gramas de paciência, eu vou para o céu, porque eu não tenho paciência nenhuma na vida. Então, eu falo assim, se eu peço paciência, Deus tem que me dar gente difícil e chata. Porque você vai só ter paciência se tiver gente que é difícil e chata. Né? E doente mental, na preferência para ser educado, é difícil, mas muita gente é chata ainda na vida. E você tem que aprender com isso. Né? É esse lugar que eu preciso estar. A gente está onde que a gente... O contexto, eu tenho o pai e a mãe que eu preciso na vida, os irmãos que eu preciso, você tem o marido e a mulher que precisa. Se você trocar de marido e mulher, você só troca de problema, não troca de melhora, não vai melhorar a coisa. Se você não mudou, você vai arrumar outro igualzinho, da mesma forma, porque é vibração, né? Então, entender que a doença, dentro desse contexto todo que nós estamos falando, o adoecimento físico, mental, é um caminho de cura. É um caminho de cura. Cada doença nos ensina uma coisa. Eu posso não ter essa resposta. Né? Porque toda vez que eu falo isso, os outros depois vêm me perguntar assim, ah, eu tenho tal doença, o que é que a doença está ensinando? Olha,
eu não tenho essas respostas todas. Né? E aí a pessoa deve procurar entender isso. O doutor Júpiter Veloz, de Londrina, né? Muita gente deve conhecê-lo, ele fez um trabalho com crianças que começou a chamar a atenção dele, ele atendendo crianças com diabetes tipo 1, e eram crianças com todo tipo de crença, essas coisas. E ele começou, de repente, ele fazia uma pergunta para os meninos durante a entrevista. Por que você tem diabetes? E as crianças começaram a dar respostas muito semelhantes. Para aprender a ter disciplina. Você quer a doença que ensina mais disciplina que diabetes? E você quer a gente mais indisciplinada no mundo que diabético? Diabético, ele aprende, ele dá nó em pingo d'água. Ele vende a mãe e não entrega. Não, eu só vou comer doce hoje. É, hoje, que amanhã é outro dia, né? É hoje. Amanhã é hoje, não é? Então ele come amanhã, que é hoje. E depois de amanhã vai ser hoje. Aí ele come amanhã, que é hoje. Né? É aquela coisa, é igual obeso. Todo obeso, assim, eu não sei por que eu sou gordo, eu não como nada. Eu falo assim, eu devo ser a pessoa mais infeliz do mundo, porque eu sou gordo, porque eu como muito. O povo não come nada, emagrece, não, fica gordo. Né? Isso é história de gordo. Isso é história de gordo. É? Isso é história de gordo. A gente é gordo porque come muito, e pior ainda, não faz exercício, não faz nada na vida. Então, a doença é um caminho de cura. No trabalho que a gente faz com oncologia no hospital, na associação, a gente não faz trabalho para curar câncer. Nós não temos esse trabalho na associação. As pessoas chegam para tratar do câncer e a gente não propõe a momento nenhum curar o câncer das pessoas. A gente propõe fazer um trabalho de auxílio no caminho deles. E é muito interessante o quanto que essa resposta para a vida deles muda. Às vezes eles estão para desencarnar e eles dão testemunho. Se não fosse esse grupo, eu não estaria desencarnando do jeito que eu estou. Porque o que a gente tenta mostrar para as pessoas ali é que o câncer é um caminho de cura das pessoas. Mas, para que eu faça isso, eu tenho que olhar para a minha doença. E eu tenho que fazer essa pergunta. O que que essa doença está me ensinando? O que que essa doença está mostrando para mim que eu tenho que mudar o meu caminho? Toda doença existe para mudança de caminho. Todas elas. Todas as doenças. Né? A gente aprender a ver o tratamento, que muita gente diz assim, eu vou ter que tomar remédio a vida toda? Eu vou ter que tomar remédio a vida toda. Né? E eu tenho muito medo se amanhã o meu remédio acabar. Porque se ele acabar, se não se puder produzir mais hormônio da tireoide, eu vou morrer em pouco tempo. Eu preciso do meu hormônio. E falo com verdade, eu agradeço, todas as vezes que eu falo, eu agradeço profundamente do coração, porque existe isso. Eu não sou deficiente visual mais grave, porque a misericórdia divina me dá um óculos. E eu vejo um monte de gente reclamando, trem chato, trem ruim. Eu não aprendi isso na vida. Isso aqui é um objeto bendito que a vida me deu. Se não fosse ele, eu não enxergava direito. E eu ainda tenho problemas alérgicos, respiratórios muito grandes. Eu não consegui me adaptar à lente. Então, eu tenho que usar o óculos. Então, nós temos que aprender a ver esse lugar diferente. Né? Aprender a uma coisa que a gente sabe fazer muito pouco, que é ser grato à vida. Ter gratidão.
Nós somos ótimos pedintes. Somos muito pouco gratos com Deus. E a grande terapêutica, né, a coisa mais importante que a casa espírita, que qualquer templo pode oferecer para os outros, é a doutrina de transformação pessoal na construção de um mundo melhor através do exercício do amor. E para nós que somos cristãos, essa terapêutica chama evangelho-terapia. A coisa mais importante que nós precisamos ter dentro da casa espírita, que nós precisamos doutrinar as pessoas para entender, que a coisa mais importante que nós temos para nos tratar é o evangelho. Não o evangelho de decorar versículo, de decorar texto, capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo, onde estão as coisas. Não é isso. É um evangelho onde cada lição do evangelho ela é refletida na minha caminhada, na minha vida, na minha construção. Por quê? Que eu tenho que estudar paciência, tolerância, benevolência, justiça, amor, caridade, né? Perdão, trabalho, solidariedade. Por quê? O que é que a vida quer de mim? Nós temos inúmeros recursos na casa espírita que podem nos ajudar. Mas nenhum deles tem a força da reflexão evangélica na transformação da nossa alma. Se a saúde é a real conexão da criatura com o Criador, a única forma de ser saudável é amando. Porque a lei divina se resume na lei do amor. Essa tem que ser a proposta da nossa vida. Essa teria que ser a terapêutica de profundidade. E a gente sabe que a gente não consegue isso. Muita gente vem na casa espírita, né, e nós não estamos criticando, mas só para ver. Né, ontem aqui estava lotado até lá atrás. Porque muita gente só veio aqui porque tinha que tomar passe. E me suportou no primeiro momento para tomar passe, e depois foi embora. Isso não me incomoda, eu só estou fazendo essa reflexão. E olha, sem acusação nenhuma, a grande maioria delas não vão receber nada dessa casa. Porque como elas fazem o que elas fazem, não é o propósito de Deus. Não é esse o propósito da vida. Não é esse. Né, o modo que a gente tem que caminhar. Mas é assim. Né? A gente vê no movimento espírita um monte de reunião pública vazia. Quando vê ela cheia, você pode ter certeza. Tem receituário mediúnico, porque o povo adora receituário mediúnico. Umas coisas que eu acho que eu receito melhor do que aquelas coisas que estão lá. Eu consigo receitar melhor para os outros as coisas que estão ali. Os outros dizem, isso é um desrespeito. Não é, não. Isso é, é uma constatação. Eu recebo receituário mediúnico, eu falo assim, isso é animismo puro. Isso é uma coisa que foi montada na cabeça do povo, porque isso não tem sentido, não tem significado. Deus está te ajudando, siga em paz, tome 5 passes e água fluidificada. Oh, eu receito melhor do que eles. Certamente eu receito melhor do que eles. Não é médium, não. Eu receito melhor. Ouvindo qualquer um de vocês, eu faço um receituário desse muito melhor. E não é porque eu sou melhor que os espíritos, não. É porque eu acho que essas coisas são muito anímicas. Mas isso lota a casa espírita. E o povo continua fazendo aquilo, incensando médium, receitista, né?
que muitas vezes assim, é aquela coisa que ele escreve ali que você não consegue entender por quê. E para quê que aquilo está naquele lugar? Né? Quando ainda não temos em receitar remédio, né? Que é um exercício ilegal da medicina. Então, nós temos que entender, na verdade, né, que a grande terapêutica do mundo é o Evangelho. Não é o Evangelho o texto, é a mensagem de Jesus. Porque o Evangelho o texto, ele tem uma questão histórica extremamente questionada hoje, ele tem milagres que você tem que avaliar, se não tem quem contou um conto, não aumentou um ponto, tem um monte de coisa ali. Mas a moral cristã, e é por isso que Kardec se mostra extremamente sábio, que ele escolheu colocar apenas o ensinamento moral do Cristo no Evangelho, para mostrar o resto, vocês podem brigar por qualquer coisa. Mas aqui está aquilo que o homem precisa do Evangelho de Jesus. O homem histórico, a história dele, o contexto, né, nós sabemos que muita coisa que está ali foi constituída para que as pessoas tivessem crenças. Mas a moral do Cristo é o remédio para a transformação das nossas almas. Então, eu acho que esse realmente é o propósito. Como é que ficou a coisa? Nós vamos ter que parar às 11h15, às 11h20? Como é que é isso? Mas eu tenho que saber, porque se nós vamos parar agora mesmo, nós não vamos responder perguntas, né? Porque o falador aqui... Eu tenho uma doença que eu descobri com o Divaldo, que ele tem uma doença semelhante à minha. Mas ele é que é um bom diagnosticador. Ele diz que ele tem epilepsia falante, que ele entra em crise, só para quando a crise para, né? Eu acho que eu tenho a mesma doença dele, epilepsia falante. Elza, como se pode identificar no atendimento fraterno quando o relato é de tratamento de cunho espiritual ou da medicina? Então vamos lá. No cunho fraterno, no atendimento fraterno, você só tem que definir qual que é o tratamento espiritual. Todo mundo que chega na casa espírita precisa de tratamento espiritual, mesmo que não está passando por um médico. O que nós é que temos que definir e ter clareza é que nós precisamos entender qual tratamento espiritual é adequado para aquela pessoa. Nós não precisamos diferenciar isso. Uma doença orgânica, ela é somente um fruto de uma doença espiritual. Então, quando a gente recebe uma pessoa na casa espírita, eu preciso até entender, porque se ele tem uma doença orgânica, e eu tenho um trabalho de ectoplasmia dentro da casa, um trabalho de tratamento espiritual, eu posso encaminhá-lo para esse tratamento espiritual. Mas tentar dizer que uma coisa é outra, não tem separação. A doença real nossa é o egoísmo. Tudo que a gente tem de nome da medicina é resultado do egoísmo, do orgulho, da vaidade e da rebeldia na vida. Qual a outra pergunta? Eu tenho um histórico de família. Opa! A minha mãe tem depressão desde a minha infância e hoje ela tem o diagnóstico de bipolaridade, mas se recusa terminantemente ao tratamento. Isso causa muitos transtornos dentro da família, pela impossibilidade de que possamos cuidar dela adequadamente. E há 3 anos atrás ela teve o diagnóstico de leucemia, fez já as quimioterapias, agora continua a fazer, mas se nega a fazer o tratamento para bipolaridade. E aí, o que que a família faz nesse... Deus já está fazendo, né? Foi dando um monte de doença para ver se ela corta. A gente não pode cuidar de quem não quer ser cuidado. E a gente precisa aprender uma coisa, como é que é seu nome? Desculpa, não guardei. Desculpa, Graça. A gente precisa aprender uma coisa, Graça. A gente precisa parar
de viver um arquétipo que a gente acostumou com ele na vida. O arquétipo de Salvador. Nós não somos salvadores do mundo. Nós não somos salvadores do mundo. Então, a gente se responsabiliza por coisas que não são responsabilidade nossa. Né? A gente precisa aprender isso. Esse arquétipo é um arquétipo que a gente precisa tirar da nossa vida. Lá em Belo Horizonte tem um frei, ele chama Frei Cláudio. E o Frei Cláudio tem um trabalho muito bonito. E a igreja agora calou ele por causa da idade dele, porque eles têm uma idade que eles não podem fazer mesmo. Mas a igreja tentou pará-lo um monte de vezes e não conseguia pará-lo, porque o povo gostava muito dele. E num dos encontros sobre saúde e espiritualidade na Faculdade de Medicina, ele foi convidado para participar de uma mesa interreligiosa, e o tema era a fé pode curar as pessoas. E ele foi falando um monte de coisa. Ele foi o último a falar, eu gostei que eu fui o primeiro, como espírito, porque ele acabou com a Igreja Católica, sozinho, não precisou de mais ninguém. Todos os sacramentos, todas as coisas. Então, ele contando, né, ele mais idoso, que na década de 60 ele foi para o Vaticano para fazer a tese de doutorado dele. E ele chegou lá, o orientador dele queria que ele fizesse tese, estudasse metodismo. Ele disse, ei, estudar metodismo, não me interessa esse negócio. E ele pediu licença para entrar na biblioteca de obras raras do Vaticano, e ele achou um texto do século XIII de um teólogo da igreja, que o título era esse: pode um homem salvar a humanidade? Olha a pergunta. Aí ele falou assim, é isso que eu quero fazer no doutorado, estudar isso. E ele continuou, ele falou assim, eu sei que vocês vão querer saber que é o resultado que deu. Eu fiz a tese, defendi, ela foi aprovada com louvor, com uma única restrição, que ela nunca poderia ser publicada. Por quê? Porque nenhum homem pode salvar a humanidade. Nem Jesus salva a humanidade. Ele é o caminho. Ele é por onde nós podemos fazer. Mas Jesus não nos salva. E a gente tem mania de ser assim, ah, meu filho não quer parar de beber. Ué, ninguém vai fazer ele parar de beber se ele não quer. O meu irmão tem esquizofrenia e não quer tratar. O que, que eu posso fazer? Ele não quer tratar. Tem coisas que não estão na nossa mão. Nós precisamos entender que a gente não pode resolver os problemas todos. E a gente não resolve o problema de ninguém. Mal a gente resolve os nossos. Então, esse negócio de querer resolver, né? Eu vou fazer tudo para o meu filho ser feliz. E não vai ser. Porque, às vezes, o que eu quero felicidade para ele não é a felicidade que ele quer. Então, nós precisamos parar com esse lugar. Quando o outro não quer ajuda, não tem como ajudá-lo. Infelizmente, não tem. E os outros falam assim, o senhor é frio. Eu falo, não sou frio, é a realidade da vida. Eu aprendi isso na vida. Eu tenho muito paciente que eu recebo, assim, não vai dar em nada, sabe? Porque ele não quer tratar. Ele não quer tratar. Ele quer ter uma desculpa na vida que ele está doente porque as pessoas não cuidam dele. E aí? Não tem jeito. Outra pergunta? Doutor Roberto, eu sou o Wilson. Ontem, quando o senhor explicava a respeito de que as pessoas com um distúrbio bipolar, elas são aproximadas de religiões, elas aproximam das religiões. Eu comentava com a Maria Helena que isso parece que a pessoa aproxima para curar Deus ou para ser professor de Deus, que faz uma das características, não é? Então, eu comentava em casa sobre isso, porque por todos os caminhos
são muito próximos. Um diagnóstico de transtorno bipolar é muito próximo de cada um de nós, né? Em todos os momentos. Então, se você aproxima da espiritualidade, caracteriza, se você, a cada item, parece que a neutralidade nos traz essa serenidade. E quanto hoje, uma das coisas que me pareceu importante, além de todas as outras que o senhor nos ensinou, é esse sentido de que nós podemos não curar ninguém e nem ter essa pretensão, mas nós podemos inspirar pessoas que sofrem imensamente ao nosso lado com o nosso, às vezes, nem concordar ou não concordar. Sabe? Nem concordar, nem discordar. E isso inspira a pessoa que talvez ela não esteja no caminho exato, no caminho correto, no melhor caminho. Isso como um curativo para muitas dores, compreende, doutor? Num sentido assim, às vezes, tantas pessoas se aproximam de nós com dramas muito grandes, muito graves, e a nossa atitude de serenidade perante aquela dificuldade faz com que a pessoa fale, olha, ele não está me julgando, não está me avaliando, não está me seduzindo a ir pelo caminho que ele está encontrando para si. Esse em é um todos os locais. Esse é um aprendizado que a gente precisa fazer mesmo, Wilson. Escutar é um dos maiores desafios da vida. E escutar, ser escutado é tão importante, tem gente que paga para as pessoas escutá-las. A escutatória. O pessoal do CVV faz um trabalho bonito de escuta, né? Quem quiser aprender a escutar, a gente pode chamá-lo, eles vêm, nos ensinam, dão cursos para a gente aprender a escutar. E a maioria das vezes eles escutam sem falar nada. E é muito interessante que a pessoa fala, e eles só ouvem, só estimulam, mostram que estão escutando, mas não falam nada. Né? Uma característica do CVV é não orientar nada, buscar nada, só ouvir as pessoas. E eles nos dão o testemunho que depois, às vezes, uma semana, 15 dias, a pessoa liga de novo, localiza o dia do seu plantão, fala, eu estou te ligando para te agradecer por tudo aquilo que você me orientou para fazer, que eu fiz aquilo e eu melhorei. Porque a nossa alma sabe o que precisa fazer. Né? A gente é muito rebelde. A nossa alma sabe o que tem que fazer. A profundidade dessa transformação é que precisa estar clara para nós. Alguma outra pergunta? Só então a última pergunta lá. Isso, um caminho para o final aqui. Aparecida, meu nome. Quando o senhor coloca então essa questão dessa terapêutica da profundidade e que até nessa questão das perguntas, né? Quando nós nos fazemos às vezes muitas perguntas, ou às vezes a nossa sociedade, nosso modelo, não incentiva as perguntas, porque as perguntas às vezes parecem, mesmo as crianças, ou tal, como um sinônimo de rebeldia. Por que esse menino pergunta muito, o aluno, quer dizer, hoje até menos nos nossos modelos, e eles vão para redes sociais, até para encontrar respostas para enfrentar um professor, por exemplo. Então, como que fica esse caminho dessa profundidade, dessa propedêutica, né, quer dizer, dessa busca continuada de provocar pergunta nele? E um pouco, se o senhor pudesse falar. A gente tem muito medo do mundo das perguntas. O mundo das perguntas é um mundo aberto. A gente gosta de mundo de resposta. Por isso que eu falo que o povo adora a receita médica. Porque a receita médica é um mundo fechado. Né? E a gente quer doutrinas que deem resposta para tudo. Né? E quando a gente não tem resposta para tudo, então essa doutrina não é verdadeira, não tem nada, ela não sabe nada. E a gente tem muita dificuldade de conviver com a não resposta. Eu mostro muito aos meus pacientes que a gente tem que aprender na vida que a gente não tem resposta para tudo. E que nem sempre a gente precisa buscar resposta.
Às vezes, as perguntas elas são importantes para que a gente busque caminhos. E o final do caminho, às vezes, não é no final dessa encarnação. Às vezes, a resposta da nossa vida ela vai vir bem adiante, no momento que a gente tenha capacidade de ouvir o que a vida está querendo dizer. Porque, muitas vezes, a gente não quer ouvir essas coisas. Felizmente, nós estamos no nosso tempo, e eu queria encerrar lendo para vocês um poema ditado pelo espírito que agora, por abuso do Andrei, se chama Augusto, e não é o nome dele, ele homenageia Augusto dos Anjos com o pseudônimo, mas ele é um espírito que conversa conosco só por poemas, ele dá orientações mediúnicas no hospital, e a gente está montando uma página dele no site da associação pelo número de poemas, de orientações que ele dá, e que elas são muito, às vezes, muito tocantes emocionalmente, quando não são muito profundas. E o capítulo 15, no livro Na Viagem da Vida, ele tem um poema que ele dá o título de Diante do Adoecer. Alguém chegou a nós, companheiros, querendo apenas conhecer, e prontamente nos questionou sobre o porquê do adoecer. Seria feitos do céu, ação intensa do inimigo, resultado do acaso da vida ou ainda divino castigo? Esquecer aquele amigo, independente do que for, que Deus é pai e é bênção, irradiação constante do amor. As doenças vêm do passado, são demarcadas por herança, mas o amparo sempre se faz, nunca nos falta esperança. Sua matriz está na alma, nas condutas infelizes, e tem no orgulho e egoísmo suas profundas raízes. A alma, na eterna caminhada, em busca da felicidade, recebe provações e missões para atuar com responsabilidade. E quando surgem as doenças, em precoce etapa da vida, é que o ser em si carreia enorme e grave ferida. E a família que o recebe também precisa de renovação, ter paciência e persistência, tolerância e compreensão. Mas há doenças de outros naipes que resultam da intemperança que o espírito encarnado já mostra desde a infância. São atos e sentimentos, hábitos que são perniciosos, acrescidos da influência de espíritos tenebrosos. E quando se junta a preguiça de hoje com a leviandade e viciação, está armada a ponte para a culpa e a obsessão. Seja qual for a moléstia, há diversas formas de tratamento, cada qual direcionada para aliviar o sofrimento. O doente precisa persistência e aprender a agir com bondade. A família necessita paciência e agir com caridade. Cada criatura em seu lugar, cada um com seu papel. E a saúde e a felicidade não caem de graça do céu. Exigem esforço e perseverança, estudo e atitude renovadora, trabalho em favor do outro, numa ação conciliadora, onde o mal que se carrega e a dor que vem da doença são mestres para sua cura em atos de clemência. Pois Deus, em Deus está a lei, e cada um tem seu salário, e o que se desgasta erroneamente tem dívida no erário. Pois a vida é bênção e dádiva, e cada um tem sua parte, e a ação no mal ou no bem traz sempre a contraparte. Tudo será no amanhã recurso para a saúde, e onde exista o mal, deverá renovar a atitude. Remédio é alívio e bênção, tratamento, amparo e luz,
mas a terapêutica eficaz foi ensinada por Jesus. Amar a Deus primeiramente, ter a sua lei em ação, amar assim cada gesto, amando também seu irmão. Eu queria, então, deixar para que a gente pense o seguinte: a nossa caminhada tem sido de ver, né, a nossa cura na cruz do sofrimento. Mas a grande mensagem de Jesus, ela não se limitou à crucificação. A grande mensagem de Jesus veio da ressurreição. Né? Vem de se transformar na vida, de fazer da cruz que cada um de nós carrega um caminho que possa nos fazer e nos levar à transformação. Um professor emérito da Universidade de Lisboa ensina para nós que, né, a partir da teoria da gratidão de Tomás de Aquino, que existem três níveis de agradecimento: um nível superficial, um nível médio e um nível profundo. E, estudando, ele percebeu que as línguas, a grande maioria das línguas anglo-saxônicas, elas fazem esse meio de gratidão no nível mais superficial. Né? Thank you, thank. Né? Agradeço. Né? Te falo do meu agradecimento por essas coisas. Que as grandes, e a maioria das línguas latinas, partem para o segundo nível da gratidão. Muitas graças, graças, né? Eu sou grato, né? Eu vejo graça no que você me dá. E que a única língua que ele entende e vê a gratidão no nível mais profundo é a língua portuguesa, onde a pessoa que é grata, ela diz: obrigado, muito obrigado. Eu me sinto obrigado por tudo que eu recebi hoje. Muito obrigado por vocês. Eu gostaria de um minutinho só a todos vocês, porque, além do presente que nosso amigo Dr. Roberto Lúcio nos deu, nós recebemos aqui, no momento em que ele falava, Alta de Souza se manifestava através da psicografia e mandava essa mensagem que a nossa Raquel vai ler para todos nós e depois finalizar aqui, em nome da casa, essa manhã tão gratificante. Ela deu o título de Sublime Saúde. Nem recompensa pelo mundo, nem castigo, disse o médico das almas aqui um dia. Do plantio à colheita, malsã ou sadia, que fizeste das virtudes que tens contigo? Dentro de ti está a mais nobre moradia. É o altar, é a capela, é o abrigo. E sob as luzes do nosso maior amigo, jamais tu sentirás que é escura ou fria. Vai e importa-te em curar-te a ti mesmo. Apruma os passos e deixa de andar a esmo. Escolhe o caminho que te endireita. Na doutrina, receituários que consolam. Com o evangelho, sana os males que te assolam. E com saúde, adentrarás na porta estreita. Alta de Souza. Obrigada.
Eu fico feliz e agradecida, porque os corações que estão aqui nessa manhã, todos, são capazes de se alegrar e se emocionar com as mensagens belas que recebemos da espiritualidade através desses queridos amigos. Muito obrigado a todos pela presença. Muito obrigado, Dr. Roberto Lúcio, que já está convidado a voltar para fazer o assunto que foi solicitado, que foi falado na sua palestra. E nós agradecemos profundamente estarmos aqui juntos. Será uma manhã inesquecível. Nós vamos colocar depois para que vocês ouçam novamente. Está sendo gravado. E também este poema vai ser redigido, mandado para o Dr. Roberto Lúcio, e vai estar aqui na casa, à disposição de qualquer um de vocês que deseje. Muito obrigado, um abraço carinhoso em todos vocês. Bom domingo.